mais uma vez, pessoal, estamos chegando no aço aqui no apartamento, usando as técnicas do curso que eu mostrei para vocês. A gente está penteando a argamassa com a nossa desempenadeira da Galo, pessoal. E essa aqui tem 17 milímetros porque o contrapiso, como eu disse para vocês nos vídeos anteriores, geralmente o contrapiso de apartamento ele tem uma ondulação, então a argamassa mais grossa ela me ajuda nesse equilíbrio aí de altura. Vocês perceberam que na hora que estava sentando essa peça, esse canto ficou mais baixo, esse aqui precisou de mais massa. Eu tive que levantar, tirar um pouco do excesso desse canto, colocar um pouco mais no pé da parede, arrastar para a argamassa ela dar uma juntada nos cordões e travou no clipe. Travou agora no clipe, ela seca. Depois que secou, ela fica niveladinha, pessoal. Tá 100% aqui, ó. Show de bola. É isso aí, galera. Estamos usando também nosso carrinho, ajuda bastante, porque você tira o peso do corpo, coloca no joelho, ajuda pra caramba. E é isso aí. Conforme for dando andamento na obra aqui, pessoal, a gente vai passando mais dicas pra vocês aí, beleza? Curta, compartilhe nossos vídeos, deixe seus comentários, nossos comentários estão na aula da tela. E se você quiser fazer parte do nosso curso, na descrição tem um link aí pra você, beleza? Valeu, agora eu vou continuar aqui, show de bola!